ainda fala com seus amigos? É complicado. Many a tear has to fall. Quando a gente se conheceu, éramos pessoas diferentes. In the game. All in the wonderful game. Vovô Ed? Anthony! Essas são a Martha e a Bethany. Esse é o avô dos Spencer. Muito prazer. Bom dia. Desculpa invadir assim. Você não tá invadindo, ele que tá. Milo Walker. Ah, sabe onde tá o Spencer? Acho que ele voltou pra lá. Temos que buscá-lo. Você enlouqueceu de vez? Ah! A gente nem escolheu os personagens ainda. Eu odeio essa parte. Moveu alguma coisa? Hã? Oi, Spencer. Hã? O quê? Quem é você? Ai, caramba. Você é o avô do Spencer. A gente tá na Flórida. E você? Eu sou o velho Go. Eu morri? E acabei virando um escoteiro baixinho e parrudo, por acaso? A gente morreu. Bethany? Não, não, não! Fritz? Eu sou o Coroa Gordo. Tá de sacanagem! O quadril tá bem soltinho. Olha as minhas coxas. Olha suas coxas. Tô com colchão. Ok, temos uns probleminhas. O jogo tá estragado. Isso aqui é um jogo? Não tá comigo. Não tá comigo. Bem-vindos a Jumanji! Nossa próxima aventura é mais difícil ainda. E lembrem-se, o futuro de Jumanji está em suas mãos. E eu tenho uma pergunta importante. Quem é Jumanji? Não é o filho da Bárbara. A gente vai morrer. A gente já morreu. Aqui é um inferno. Eu sabia. Ai, meu pai. All in the wonderful. Essa parada é nova. Let me know. Parceiro, tu tem que ter olhos atrás da cabeça. Eita, meu pai do céu. Seus pontos fortes e fraquezas. Intensidade ardente. É aquela tua cara ridícula. Hein? O que foi? Ele tá tendo um infarto? Respira! Respira! Ih, travou o lado esquerdo todo. Ed! All in the wonderful.